Melhor eu nem falar nada. Onde você estaria agora se pudesse escolher qualquer lugar do universo? Nossa, não sei, eu acho que eu estaria em algum. Acho que eu estaria em Bali, se eu sempre escolher um lugar assim agora. Queria ir pra Bali. Um lugar bem putz, bem. Bem calmo. E você, Vini, onde você estaria? Não, ribanceira de nada. Hello, my father is Japanese, but I born in Brazil. Brazil. Próximo ao buraco negro. Se eu sobrevivesse, é claro, não sei se você ia sobreviver, não. Terceiro acerto. Nada a ver, financeira, não acertou. How many tattoos do you have? I think it's like a 11. Tattoo. 10, 11. Tattoos. 18. I think it's 18 tattoos. Do you like Tattoo Avenger? But all my tattoos is so small. Beautiful.